estou a fim de seguir em comando. Recebi o seu recado, você só pode estar brincando. Hoje a noite é plano B, pra variar e pra valer. O limite é plano B, pra variar e pra valer. Caminho a gente faz andando. Qual seria o plano B? Você está se perguntando. Não existe plano B, no limite é pra valer.